A situação está trágica, amigos. Mas somos a melhor esperança da Terra. Olhem ao seu redor. Um grupo de nobres guardiões, novatos e veteranos. Ok, escuta aqui. Vocês são um bando de desajustados. Mas vocês são tudo o que resta. Então vão ter que servir. Nosso lar foi atacado. Eu estava lá. Lutei contra a ofensiva interminável. Eles não paravam de vir. Então não parei de atirar. Não vou mentir. Eu mandei bem. Apesar do sacrifício de muitos guardiões corajosos, nós perdemos tudo. A torre, a cidade, nosso lar. Então tudo foi pro brejo. Suas coisas, minhas coisas, mas o mais importante, minhas coisas. Agora conhecemos o nosso inimigo. Seu nome é... Galvão! Ou Gil? Gurgel? Ah, sei lá, algum nome com G. Gol! Eu sei que vocês seguem a mim em momentos de crise, mas esta batalha não é só minha. O que significa que se eu não ver vocês lá fora, eu mesmo mato vocês. É hora de vingarmos esta injustiça, pois este é o dever de todos os guardiões. Na pior das hipóteses, vocês morrem. Mas, quem sabe, talvez não. Então eu pergunto, quem lutará ao meu lado? Sério, galera? Uau, tão inspirador. Ah, e também vai ter uma porrada de espólios! Aê, aí sim, agora gostei de ver! Reserve e obtenha acesso antecipado ao beta. Receba o conteúdo exclusivo do Destiny 2 no seu PlayStation 4.